Inspiro, vem colocar os glúteos ligeiramente para a frente, ajustando a manta transversal debaixo dos seus joelhos. Roda as palmas das mãos para cima. Preparemo-nos para o nosso Shavasana. Primeiro, iremos executar três respirações profundas no centro do nosso tórax. Inspire, expanda amplamente o seu tórax. Para a sua inspiração, expire, solte todo o seu corpo. 2. Inspire, expanda amplamente o centro do seu peito. Para a sua inspiração, expire, solte todos os músculos superficiais e profundos. 3. Inspire, expanda amplamente o centro do seu peito para a sua inspiração. Expire, solte todo o corpo no chão. Aperceba-se do seu corpo imóvel. Iremos dar início a um rodízio de consciência. Deverá localizar e verbalizar as zonas do corpo solicitadas no ritmo e na sequência ministradas. Preparemos-nos então. Localize o pulgar direito, indicador da mão direita, médio, anelar, mindinho, todos os dedos da mão direita, todos os dedos da mão direita, palma da mão, pulso, antebraço direito, cotovelo, zona superior do braço direito, ombro direito, todo o seu braço direito, todo o seu braço direito. Todo o braço direito. Clavícula direita. Peito. Zona intercostal direita. Zona abdominal direita, anca, virilha direita, coxa, joelho direito, tíbia, tornozelo, o peito do pé direito. Dedo grande do seu pé direito,
todos os dedos do pé direito, toda a sua perna direita, toda a perna direita, toda a perna direita. Aperceba-se da diferença entre o lado direito do seu corpo e o lado esquerdo. Conduza a consciência para a mão esquerda, dedo pulgar esquerdo, indicador, médio, anelar, mindinho, todos os dedos da mão esquerda, todos os dedos da mão esquerda, palma da mão, pulso, antebraço, cotovelo, zona superior do braço esquerdo, ombro, todo o braço esquerdo, todo o seu braço esquerdo, todo o braço esquerdo, clavícula, peito esquerdo, zona intercostal esquerda, zona abdominal, anca, virilha esquerda, coxa, joelho, tíbia esquerda, tornozelo, peito do pé, o dedo grande do seu pé esquerdo, todos os dedos do seu pé esquerdo, toda a sua perna esquerda, toda a perna esquerda, toda a perna esquerda. Permaneça consciente, seguindo as instruções. A sola dos seus pés, o ponto de contacto da parte de trás dos calcanhares com o chão, barriga das pernas, parte posterior do joelho, parte trás das suas coxas, as duas pernas, as duas pernas, as duas pernas,
glúteo direito, glúteo esquerdo, zona sagrada, zona lombar, omoplata direita, omoplata esquerda, coluna vertebral, parte trás do seu pescoço, o ponto de contacto do crânio com o chão, topo da cabeça, zona lateral direita do crânio, zona lateral esquerda do seu crânio, orelha direita, orelha esquerda, testa, o centro da sua testa, o centro da sua testa, sobrancelha direita, sobrancelha esquerda, o ponto entre as sobrancelhas, olho direito, olho esquerdo. Aproxima-se de como o globo ocular esquerdo e direito se encontra passivo por detrás das suas pálpebras. Nariz, narina direita, narina esquerda, o espaço entre o nariz e o lábio superior, lábio superior, lábio inferior, o ponto de contacto entre os seus lábios, queixo, todos os músculos superficiais e profundos do seu rosto, garganta, centro do seu tórax, umbigo, zona pélvica, perna, pé, todo o seu corpo, do seu corpo, todo o corpo passivo no chão, mentalmente localiza o centro do seu tórax. Aperceba-se da sensação delicada de bem-estar que irradia do centro do seu peito para todas as células do seu corpo. Deixe-se envolver nesta sensação reconfortante de bem-estar.
nesta sensação reconfortante de bem-estar.